Salve, clã! Carlos aqui com mais um vídeo, e no vídeo de hoje vou estar jogando Alpha Ace. Jogão de tiro aí, recomendação do meu mano Bonfim, então vou chegar quebrando, tá? Que eu tô com a ciência, tô jogando ranqueada, fiquei jogando casual lá pra liberar rank, agora tô como? Vou chegar quebrando, aquele cara veio, tomou na cara, outro foi junto também, ó, os dois ali. Vamos levar aquele ali também, matamos três, hein? Matamos três essa brincadeira, ó. Deu erro porque eles estão imunes, então vamos pegar a pistola e vai só... Nossa, toma na jacona, toma um, nu! Cinco tiros na jacona, será que foi cinco seguido? Aquela caveira vermelha ali é tiro na cabeça. Foi cinco, mas não sei se foi. O cinco foi na cara. Nossa, me quebraram agora, tá? Você é louco? Os caras vieram bruto. Se vingaram, os cara pegaram o ódio. Mas vou. Os caras panguando ele, brigando com meus amigos e não me viram. Levei um, levei dois. Vou trocar pra pistola fazer highlight. Aquele cara moscando também, mataram ele. Então vou pegar esse daqui. Três kills já, hein? Já começamos com três kills. Morremos e fizemos três. Recuperamos um pouco das kills. Tamo junto, bora pra cima aqui, mano. Eu vou pelo meio, tá? Vou focar no meio, ó. O cara lá rushando. Levei. Nossa, tiro na cabeça de novo, hein? Tô bom aqui, cacete. Nossa, o quarteto fantástico aqui. Vamos pegar a cover da árvore e vou jogar uma granada ali. Dá uns ligos, ó. Toma! Granada! Tomou, hein? Explodiu, matei dois. Agora eu pegar essa pistolinha aqui, essa mini Uzi lá, que é isso? Matei, hein? Três kills de novo. Tô bem, hein, mano? Tô bem, tô indo no jogo. Tô jogando pra caramba. Eita, derrubaram o parceirão. Toma aqui de mini Uzi. Morri, mas tá valendo, hein? Até que eu tô jogando bem, pra não tô morrendo tanto assim. E tô fazendo bastante kill. Aquele cara panguando, tiro na cabeça também. Cê é louco, nem vi como que eu acertei isso aqui agora, hein? Vou trocar pra sniper, tá? Quero brincar um pouco com o sniper, então vamos trocar. Bora mirar aqui então, mano. Ó, o cara passando ali, hein? Rapaz, eu tentei acertar pela árvore, mas não foi. Cadê? Passa pra você não toma. Tomou 110 na costela. Pode vir outro, hein? Ó, outro na carona, 440. Tamo junto. Eu vi mais outro, toma na cara também. Cê é louco. Cadê? Cadê? Pode vir o quê? O terceiro, o quarto, nem esse, ó. Deu erro porque tá imune, então eu espero sair simplesmente sem imunidade. Tomou mais outro na cara. Pode vir mais um, hein? Já nem sei, já perdi até as contas, mas é isso. Pode vir, tomou também. Esse não foi na cara, mas tá bom. Importante continuar no suporte aqui. Ganhamos, será? Que é isso? 40. Ganhamos, hein? Ganhamos, mano. Bora mais outro aqui que essa daqui foi fácil, hein? Bom, já tô aqui na próxima partida. Aquela primeira ali quebramos, tá? Falar pra você, jogamos muito. A rapaziada não tava tão insana assim. Tanto que a gente ganhou de. Acho que com. O dobro de kills acima deles. Nossa, que isso, amigona? Vai com calma aí, né? Cê é louco, chegou me quebrando, tá? Tô indo no ódio atrás dela agora, pode ter certeza. Achando que eu vou mostrar pra você. Toma, já trolei já, tá? Fingi que fui pro lado, voltei e dei na cara dele pra pagar de ser besta. O outro lá longeão também. Toma um monte de bala, não acertei nenhuma. Vou ter que avançar lá, vai ser o jeito mesmo. Parceirão tá indo, eu vou indo também, tá, parceiro? Então, não vai sozinho, não. Entra pra você se não pega você, rapaz. Será que mataram? Eu nem percebi, acho que mataram ele, hein? Cadê? Não tem ninguém aqui. Ó, base inimiga ali. Nu, agora eu morri, tá? Olha lá, os caras imunes, me lasquei. Eu vou jogar uma granada, mano. Joga granada que na hora que ele passa, ele toma. Nossa, granada feia. Deve ter levantado mais. Aí, agora eu vou morrer aqui de burrice. Matei um e morri. Tá bom, hein? Tá bom. Levando em consideração essa burrice que eu acabei de fazer, tá bom até. Não tá tão ruim a situação assim, não. Tem cara ali dentro que tá ouvindo uns tiros passando pra tudo quanto é lado. Vou continuar avançando aqui, o parceirão ali. Os caras entrando aqui, cê é louco, mataram o parceirão. Vou ter que trocar pra pistola e fazer highlight agora. Pode vir todos. Ó, a mina que me matou ali aquela hora, hein? Fica ligeiro com ela, cara. Chegou me arrebentando mesmo. Eu nasci, ela já tava na base e me pegou, mano. Cê é louco, ela veio um pouco do rápido aqui, mas é isso, hein? Bora continuar avançando aqui. Os parceiros estão do outro lado, esses caras estão de sniper, mano. Nesse jogo que os caras têm costume de pegar sniper e ficar enchendo o saco. E aqui. A sniper vara o tiro, ela atravessa a parede, atravessa as portas, então tem que ficar muito ligeiro com isso. Até os tiros das armas normal, os caras ficam por trás da porta atirando e matam você. O cara me matou. Você é louco? O cara me matou com um tiro de AK, o fraco do monstro. Agora eu fiquei bravo, tá? Também vou pegar a sniper e te matar com um tiro. Você é louco? Fiquei nervoso. Esse cara, cadê? O xalo moscando na porta, toma 91, vai tomar mais outro. Então se não morreu com um, já era, morreu ali. Vem, pode vir outro também, tomou 111. Cadê o terceiro? Jogaram a granada aqui, caramba. Nossa, quase me matou a minha vida. Tá um ping. Eu tô sem kit, acho que nem dá pra usar kit nesse jogo. Nem sei se tem cal nesse jogo, mano. Só tô jogando, é isso, hein? Podem vir todos agora que eu tô como? Você é louco? Tô com a mira, ó. Mataram mais um ali, é isso, boa, parceirão. Tô jogando fino, hein? Então fazendo valer a parada. Bora continuar avançando aqui, porque se bobear muito, os caras viram o jogo rapidão, mano. Os caras fazem bastante kill. Ó, ela, olha, mano. Ela vem na minha. Nossa, cara, ela vem na minha maldade me buscar de novo. Tô indo atrás, tá? Tô indo atrás, agora eu peguei raiva dela, ó. Tomou ali 115, peguei pistola. E ele veio do lado, cara. Foi quem? Foi a mesma pessoa? Eu nem vi se foi a mesma menina lá, cara. Nossa, nossa, já virei freguês, tá? Calma lá, vamos revidar. Toma! Não, errei, panguei, panguei agora. Cê é louco, paguei de passeio que tomou. Não, errei de novo, cê. Tô bravo, tá? Cê é louco, agora paguei de cego. Aquele cara ali. Sai. Aí você tá ajudando, hein? Cê tá ajudando. Fiquei bravo agora. Vou botar culpa no parceiro, tá? Vou botar culpa dele. Botou uma bitela da Jacona ali na frente, cê é louco, pô, tira a cabeça.
Esse cara, mano. Tira a cara daí, caramba. 110, você é louco? Toma também. Ele também tá de sniper, por isso, ó. Sai daí. Ó, ó, ó. Tem cara na, tem cara saindo da porta ali, pô. Varando o tiro, ó. E eles nem perceberam. Ah lá, apareceu. Vou pegar a pistola e arrebentar ele. Saiu dali, você é louco? Caramba, mano. Complicado esse cara aqui. Então vamos pegar minha sniper de novo. Se botar, cara, vai tomar. Que isso? Foi granada voando aqui, mano. Ou jogaram lá. Tomou. Nossa, na cara, hein? 438, já tô na mira. Opa, parceirão derrubou também. Ó, o outro aqui. Oxi, essa daqui tomou de pilantra ainda, tá? Só apareceu na frente da mira e levou. E a mesma menina lá que tinha me matado, hein? Já tamo indo na maldade dela também. Eita, me acertaram por trás, hein? Acho que varou o tiro, porque você é louco. Tava no cover, hein? Oh, ganhamos. Nossa, ganhamos mais. Foi mais difícil, hein? 50-41, hein? Por 9 kills aí. Tô aqui na próxima partida agora, clã. Vou chegar quebrando. Peguei a AK-45 do pente alugado. Então, vamos pra cima. Oxe, aquele cara pangona ali. Vamos rushar. Nossa, pinei pouco do tiro. Cê é louco. Trocação de cego aqui, tá? Porque eu errei ele também. Nenhum dos dois matou ninguém. Peguei pistola. Pode vir com tudo. Boa, parceiro matou ele porque eu não fiz nada. Cê é louco. Oxe, esse cara aqui moscando. Papei, hein? Essa papel dei um tiro só e matei. Os parceiros estão quebrando. Os parceiros chegaram como? Já estão quebrando a todos mesmo. O que é esse cara ali moscando? Vamos lá, vamos lá. Bota a cara. Deu um corpo pro parceiro ali, mas acho que ele matou. Não sei se o cara correu. É isso. Só o cara moscando ali na base. Toma na jacona. Você é louco? Tô bom de capa nesse jogo, hein? Tomei tiro, peguei minha pistolinha aqui. Cadê, mano? Vou quebrar de pistola todos. Nossa, o tanto de gente aqui. Não deu, mano. Paguei de burro agora, você é louco? Tava todo mundo na base deles aí. Mas seguinte, esse jogo, ele é aberto no meio, esse mapa aqui, né? Então, vocês já sabem, né? Sniper vai cantar. Bora avançar pelas lateral primeiro, para liberar espaço, pra não ter perigo, ó. Os caras vindo ali. Bota a cara pra você ver se você não vai tomar. Ó, a mira desfocando, calma lá. Tomou. 110, é isso? Pode vir outro. Tomou na cara, 438, rapaz. Tô bonzinho de sniper, não é querendo pagar de pá, mas cê é louco. Tamo indo aqui, hein? Vamos continuar avançando, mano. Não sei se os caras vão continuar vindo por essa mesma direção. E não é que veio mesmo? Toma então, errei. Não, acertei sim, só que eu matei ele e me matou ao mesmo tempo, hein? 1-1 aí, tamo junto nós, até a próxima. Bora continuar avançando por aqui. Olha aqueles caras ali. Rapaz, agora eu paguei de cego, cê é louco. Tá usando a mesma. O mesmo personagem que aquela menina tava me dando o cacete, aquela partida lá aparece, hein? E tá sniper também, hein? Esse cara aí é bom, porque ele tava strafando, ele tá andando e atirando, mano. E eu fico parado pra tentar controlar mais a precisão. Ele não, ele tá se mexendo pro lado pro outro e me acertando. Então, esse cara que vai me dar problema, cê é louco, vou ter que dar um jeito de. Tem que dar um fim nele, tá? Pode ter certeza disso. Os caras pangou nele só. Eu pensei que era fumaça, mas era neve caindo da árvore. Só que aconteceu. Pode passar que eu tô mirado aqui, hein? Se vir moscando. É o mesmo cara! Ai, tomei dois cacetes já, já fiquei bravo, você é louco. Voaram a granada ali, os caras jogaram a granada aqui. Oxi, esse cara vindo, toma. Vou trocar pra pistola, que o outro tem um mais perto aqui, então. Bora avançar. Oh, esse cara aqui também, toma na jacona, você é louco. Errei bastante tiro, mas quando acertei também, pegou na cara, você é louco. Ó, os caras avançando por ali. Tem uma P90 aqui, mas vou jogar granada e vou abrir sniper, tá ligado? Joguei granada errada, mas vamos abrir sniper aqui. Ah, é o mesmo cara de novo, três vezes seguidas eu perdi pra esse cara, mano. Cê é louco? Vamos lá, eu não aguento mais esse daqui não. Tomou, cê é louco? Agora matei ele, hein? Cê é louco? Tá maluco, pô? Cadê o outro ali? Vai tomar também? Já era. Bora continuar avançando. Apareceu mais um. Ó, o parceiro aqui já tá mirado de sniper também. Ele tá mirado mesmo. Tá cacense. Ele derrubou e tá avançando. Que isso? Foi um machado que ele pegou na mão? Foi aquilo mesmo? Parecia um machado. Não sei se ele carregou arma, sei lá, mano. Parecia muito. Bota a cara pra você ver. Que isso? Falta um kill. Quem fazer um kill ganha. Nossa! Dei na cara ainda, hein? Parceiro passou, varou a cabeça dele e acertou a cabeça do inimigo. Cê é louco? Bora aqui mais uma, hein? Bora mais uma, que o negócio tá acirrado, as partidas tão boas demais. Vamos quebrar, vamos rushar aqui. Ah, começou já. Mal começamos, os caras pegaram sniper. Ó, vocês viram, né? Vocês viram, né? Quem começou lá, né? Eu vou simplesmente só vou revidar daqui então. Pode ter certeza. Tomou também? É isso? Vamos lá. Sai da frente, parceiro. Sai da frente que isso atrapalha, pô. Tira o vara. Tanto aí, ó. Matou ele, matou eu junto. Acertou a cabeça dele e eu, porque varou, entendeu? Não fica na frente, amigão. Senão o bagulho vai ficar louco pra nós. Começamos perdendo, tá? Calma lá que a situação tá difícil aqui. Matei mais um, é isso? Vamos botar a cara. Errei aqui, ó. Mataram o parceiro. Mano, tem três de sniper na base deles, atirando aqui na gente, ó. Tomando a carona pra HDC besta também. Mano, isso daqui. Essa partida vai ser chata, hein? Pode ter certeza, lá, ó. Tomei, mano. Tem três na base deles de sniper, mano. Vamos revidar. Não tem o que fazer. Não tem o que reclamar. Tem que bater neles de volta. Tomou. E o seguinte: dá pra matar dois seguidos varando em tiro. Então, se eles virem juntinho, já era. Pode ter certeza disso. Errei. Na verdade, não errei. Ele tava imune, então deu erro. Então, vamos lá. Vamos mirar de novo. Agora, se eu errei, você é louco. Vamos tomar cuidado, mano. Tem que tomar muito cuidado. Boa, parceirão matou ele pelas lateral. E é isso. Bota a cara, vocês. Neve caindo no meio do caminho, você é louco. Oxi!
Nem vi, mano, onde eu tomei. Varou pela árvore, hein? Passou pela árvore o tiro. Bora continuar avançando por aqui, mano. Esse cara aqui moscando. Nossa, toma um tirão. Nossa, errei muito o tiro. Agora lascou. Tem que carregar a arma, vacilei. Poderia ter trocado pra sniper e tentar pelo menos no scope. Mas não dá nada não, mano. Ó, os caras panguando ali. Tomou na jacona, cê é louco. Ó, o outro ali também tomou. Vai, vocês querem brigar? Então nós briga. Ah, tá imune, pô. Tá de sacanagem. Toma, é isso. Três pra conta. Ó, o quarto. Opa. Me acertou, hein, me acertou, mas eu vou avançar lá. Vou pegar na pistola agora, tá achando que eu vou dar mole pra esse cara mesmo. Não tem ninguém na lateral, então eu vou por aqui. Ele me viu avançando, ele vai vir, ó lá, ele veio mesmo. Ele me viu avançando, tomou. Zé Ruela, nossa, eu tomei de onde? Veio o Costa, ó, sniper também, viu, ó. Tá nem pistola e sniper, mesma coisa que eu. Fora os que estão na base esperando lá, ó, tomou também. Já, cê é louco, tamo junto, ó. Bem na hora que eu mirei na cara dele, ele me acertou eu, cara. Nossa. Mas é isso, hein. Agora eu vou dar trabalho. Já peguei esquema. Vou ficar pela lateral. Ó lá, acertei. Por aqui eles não me veem direito. Só pelo pezinho, ó lá. Não, errei essa daqui. Mas vamos... Ó, ó. Olha lá, tomou dois kills. Vamos, pode vir, pode passar, mano. Agora eu vou dar trabalho, pode ter certeza. Ó, eles tentando me acertar, estão com medo. Eles já viram que eu tô insano aqui do outro lado, tá? Pode ter certeza. Vou quebrar todos, cê é louco. Bota a cara se não arrebento. Opa, passaram ali, mas errei meu tiro. Vamos ficar ligeiro, mano. Toma. Eu já falei, vou dar trabalho agora. Toma também. Ó, eu tô miado. Um tiro eu caio. Toma. Ai, ai. Pode vir, amigão. Dois a gente tá de sniper aí, eu tô aqui, ó. Levei mais outro, hein. Cê é louco, tô quebrando aqui, mano. Mas tá difícil, que esses três sniper na base, pô. Os caras tá dando trabalho demais, cê é louco. Cadê, cadê? Bota a cara. Vou varar a árvore agora, hein. Pode ter certeza. Tomou também. Cê é louco. Cadê, cadê? Bota a cara. Errei. Vamos, vamos, vamos. Mais um, mais um. Olha, eu perdi ele de vista, hein. Olha, eles estão ligeiro comigo, hein, mano. Eles estão ligeiro comigo. Quem fazia perdi, mano. Tomei, na verdade, né. Vamos lá. Dá pra ganhar, mano. Falta, nossa, falta o quê? Dois kills pra eles ganhar. Vamos, vamos, vamos. Vamos virar isso daqui no último segundo. Cadê? Vou esperar vir todo mundo agora. Agora eu não vou errar. Eu não posso errar agora. Errei, mas calma. Cancela. Toma. Um. Vamos. Dois. Vamos, vamos, vamos. Vamos que dá tempo. Vamos, dá tempo. Três. Vai, vai, caramba. Um kill eles ganham. Não. Mano. Eu tentei, clã. Eu tentei, sério, velho. Eu tentei até o último, cara. Ó, ó, ganhei like dos inimigos ainda, isso é louco. Mas é isso, clã. Esse foi o vídeo, eu ficando por aqui. Tamo junto, é nóis e até a próxima.